E aí, galera, vão se inscrever no canal. E como vão vocês? Galera, só uma questãozinha. Não, se você sabe o que é funk e não se importa, porque provavelmente as coisas que essa mulher aqui vai dizer não são tão legais, mas quem gosta de brega funk ou funk, está aí, fala com essa mulher e ela vai dizer uma coisa que todo funkeiro ouve, que é as lendárias sobe e desce. E bem, aqui parece que a gente vai lutar contra o nosso rival. Mas antes, né, reconhecer aqui o local. E dessa vez, pelo incrível que pareça, eu não treinei. Por quê? Eu estava gravando vídeo de outros jogos, porque quem vê meu canal sabe o que eu faço. E eu estava jogando outros jogos, principalmente pra sair, porque ninguém tava querendo ver os vídeos de Pokémon. Fui correr atrás de outro. Nunca se prenda em uma. Ah, eu esqueci. Gente, eu tenho rinite, pois meu nariz quase toda hora fica assim, fungando. Eu não sei se é rinite ou não, mas eu fico espirrando muito. Agora é muito mesmo. Tem vezes que eu tenho que tampar o próprio nariz pra eu poder respirar. E aqui tem um bug, ou se não é uma enfermeira Joy despedida. E começou. Bem, vocês estão ouvindo aqui. Olá, Johnny. Tô aqui dando uma olhada na paisagem. Oxi. Sério. Nossa, mano. Eu sabia que um Pokémon lendário desse estava aqui. Como eu nunca gravei vídeo de outros jogos. Pera aí. Gente, eu vou aqui e vou ver o que tem. Pelo incrível que pareça, só vai ter Pokémon do tipo aquático, do treinador. Pois aqui é bem safe de eu passar. Passar aqui com o Meow e roubar dinheiro. Gente, é porque o Meow, ele tem uma habilidadezinha que se faz muito bem. Que é uma, não é uma habilidade, é esse aqui, é só um ataque que pode pegar o dinheiro dos seus inimigos. Eu fico pensando, ele joga o amuleto dele e ele faz como? Ele joga e vê o que vai dar. Já chega, eu vou usar o lendário Charizard. Bem, gente, eu vou curar ali o Meow, porque Meow é vida. Depois que eu conheci o Meow de Alola muito bem, eu já conhecia. Eu tenho até ele no Pokémon GO. No Pokémon, eu tenho ele e eu tenho o Persian de Alola. E que eu me lembre, quando um Pokémon de Alola aparece, ele vai aparecer na sua forma de Alola. Ele não vai aparecer na sua... Ele não fica aparecendo na forma de campo.
e só aparece na forma de a Lula, pois meio que você vai saber quando é um miau de a Lula. Oxi, gente, eu digo uma coisa, quem usa Protetic, que pra mim é um dos ataques de Pokémon mais zoado. Por quê? Você nunca mais vai ter como atacar sem saber que a chance do seu inimigo usar Protetic é iminente. Agility? Você está enfrentando o Meow, o Ninja. É o que, maluco? Agora troca. Agora eu vou trocar. Vou invocar o lendário Charizard. E, gente, se vocês ouvirem uma pessoinha aqui, é que minha irmãzinha, ela está aqui. Aí ela tá tentando aqui arrumar uma parte do colchão. Aí na hora que eu virei, eu não sei o que aconteceu. Eu acho que eu desfiz o que ela tava fazendo. Normal, normal. Normal pra mim. Quase sempre eu faço alguma coisa de errado. Gente, eu vou desabafar aqui uma coisa. Vocês já perceberam que às vezes você acha que todo mundo tá te encarando, te olhando, percebendo cada erro que você faz? Eu juro que eu vou tirar esse Pokémon da vida. Eu juro que esse Pokémon agora vai cair perante aos meus pés e vai ser no mal. Só porque mais de um tempo pra cá eu comecei a gostar de Pokémon do tipo Dark. Eu só não vou montar uma equipe cheia de Pokémon que seja Dark. Aí é zoação comigo, já. Porque, meu amigo, se eu tivesse, eu tava com esse Meow de Alola no ginásio do tipo lutador. E o lutador ganha de Dark. Gente, voltei. Bem, aqui não tem mais nada pra cá. E aqui também não, tá doido, é? Só tem um ginásio, vou ganhar o surf. Se eu ganhar o surf, aí a vida muda. Outras rotas se abrirão. E bem, bora ver aqui qual é o ginásio, né? Eu vou adivinhar. É água. Ai, meu Deus. Se não é hoje que eu apanho. Eu não sei, mas eu acho que é hoje. A surra é inevitável. E cada fungada também. Ou não. A não ser que eu consiga evoluir pelo menos até o level. Até um level bom. Só pra dar aquela velha surra. Ah, não. Meu Deus, rinite. Minha rinite. Minha ai. Vocês não viram mais minha irmã?
Eu não sei como ela não subiu em cima de mim. Gente, o Charlie é bom e eu não vou sacrificar o bichinho. Ah, pois. Tucano já mete aquele couve. Ah! Meteu. Como assim meteu o couve? Tucano. Host. O bichinho chato que é esse tucano, né, galera? Não acreditem ou não, mas ele aprendeu no level 20 e pouco o host. O melhor ataque sempre vai pro melhor Pokémon. Até o final desse jogo, esse Meow ainda não vai ganhar. Eu vou tirar esse coisa. Não tô ganhando nada. Tá bom, bora. Nossa, mano, quanta gente. Charjeboy, eu vou treinar você ao máximo. Vai ser 10 dias de treinamento sem parar. E galera, o ginásio aqui tá muito fácil. É isso. É só pack e plug e Charjeboy evoluindo junto. Oh my god. Eu não sei como eu vou fazer isso. Meu Deus. Gente, a minha irmãzinha está aqui do meu lado vendo eu jogar, pois... ela tá batendo a cabeça na parede a cada vez que eu tô me movimentando. É praticamente uma surra de parede. Ela mete a cabeça na parede e eu não posso fazer nada. Por quê? Eu não vou parar a gravação e ir pra um local que ela possa ficar vendo eu. Eu não vou fazer isso. Tem que... quis vir, agora vai ter que aguentar. Quis vir não, eu comecei a gravar aqui e ela tava... meu Deus, minha rinite. Coopera. Não. Não dá certo. Né? Nunca tanto. Só dá certo quando eu faço. Quando é os outros fazendo. Tampando meu nariz. Eu só não morro. E quando será que eu vou pôr... gente. O cara tá jogando praticamente com fóssil. Para, menina. E minha irmã tá praticamente jogando poeira pra cima de mim. E eu aqui com essa rinite. Rinite é braba. Só desação. Eu vou muito derrotar esse ginásio. Só com... ah, não, mano. Chegou aqui. Surras serão inevitáveis. Kirillia. Veio o Moldest. Sendo que aqui em Moldest não vale nada. Adamantium, Moldest. E agora a gente é aquela bela Gardevoir. Eu... gente, eu tô com uma dúvida. Amém! Mano, é porque... vocês não sabem. Mas o que aconteceu foi o seguinte. Uma vez, eu estava jogando. Em Pokémon... Esmeralda. O que aconteceu? Eu peguei um Haltz. O Haltz, ele veio homem. Eu não... ele tinha evoluído e eu não podia cancelar a evolução. Por quê? Porque eu não sabia que era só apertar B
e cancelava a evolução. No que deu, fiquei com a garra de voar até o final do jogo. Mas eu não fico com raiva, não. Eu gosto da garra de voar. E não vão achar... Ah, você gasta da garra de voar. É. Eu sei, seus mentes podres. Meu Deus, agora eu vou ter... Não, vou usar o Tucano. Ai, meu Deus, essa menina vai tampar meu nariz toda hora. Eu termino de gravar o vídeo, vou ter que ficar com 10 horas do... com esse nariz tampado, meu Deus. E bora ver se esse bichinho aqui, sei lá, pega XP. Porque o bichinho lento. É bom no SP ataque e no ataque. Ah, meu Deus, para de tampar. Se tampar de novo, apanha. Apanha mesmo. Meu Deus, aí vai inventa de rir. Cala a boca. Ah, não, gente. Eu vou enfrentar aqui com Psique. E quero ver quem me impede. Vai, parceiro. Vai ficar usando Forestal por muito tempo, não. Ah, não. Ah, sim, vai. Vai muito. E... acaba tá querendo me fazer de trouxa. Eu tô com a garde voar, meu amigo. Eu posso ter morrido, mas eu volto. Eu vou voltar. Gente, se prepare. Eu vou passar 10 horas. Amanhã eu vou passar praticamente o dia inteiro jogando Pokémon. Pra passar em um simples ginásio de água. Que praticamente agora já tá vencido, porque o Pignite está na frente. E Pignite na frente é vitória iminente. Até rimou. Nossa. Vença, Pignite. É sério, o Pignite vai vencer quase todas. Quando eu disse quase todas, eu nunca disse todas. De igual para igual. Só que um tem um ataque que o outro não tem. E a perca é iminente. Ah, não. Se sacrifica, Ivy. Se o Ivy sobrevivesse. Não boto nem fé. Nunca mais vou botar fé em um simples Charger Boy. Tô falando muita coisa, mas, mano, tem que falar. Nunca mais. Mas... galera, o vídeo pode terminar aqui, mas eu vou passar algumas horinhas treinando nesse Charger. O que eu fiz? Galera, tchau. Vou terminar o vídeo desse jeito e ela deixar o seu pedir e tchau.